Oi, bem-vindos à Inspiração do It Yourself. Hoje vamos fazer um lenço de verão, tá? Que é ótimo também no calorzinho. Eu fiz ele no quadrado de crochê da vovó. Ou seja, por isso ele tem tantos buraquinhos. Esses buraquinhos são ótimos porque deixam entrar muito ar, ou seja, realmente não fica quente com ele. Usei rosa e laranja e bom branco aqui na margem. E para isso, usei essa lá de Prolana, chama-se Ocean. Tem a espessura de 3,5 mm e usei uma águila a 4 mm. Para esse estilo é importante que ponham estes pontos altos aqui ao redor dos buracos, tá? Bom, parece complicado, mas não é. Vou lhes mostrar como você faz. Aqui usei essa lá aqui, é a Basic Cotton de Prolana, com uma espessura de 3,5 também, que dá para usar com a mesma águila, sem problemas. É muito levinho, ótimo no calorzinho. Bom, agora vou enviar o lenço inteiro. Usei três novelos. Isso são 150 gramas. E bom, vamos medir o lenço. E tcharam. São mais ou menos 60 centímetros em todos os lados, então não é muito grande, mas também não é muito pequeno. Acho ótimo. Mas se quiserem fazer um menor ou maior, é só fazer mais ou menos. É simples. Bom, começamos deste aqui, deste o centro. Desse aqui do centro e vamos para fora devagarinho. Bom, vou lhes mostrar agora. Então, vamos começar com as instruções. Primeiro, fazemos um círculo mágico. E fazemos três malhas de ar. E logo depois fazemos três pontos altos. Esse é o primeiro, esse é o segundo. E este é o terceiro. Agora estou fazendo mais três pontos altos. Este é o último. Três malhas de ar. Seguem agora. Aí agora fazemos mais três pontos altos. E três. Três malhas de ar. Este é o terceiro canto. Agora fazemos mais três pontos altos. E mais três malhas de ar. Um, dois, três. Agora fechamos o círculo. Que mágico! E
Agora juntamos os dois lados. Entramos na primeira malha de ar. E tra. Okay. Tem quatro cantos aqui, como está vendo. E bom, seguimos com a próxima ronda. Fazemos três malhas de ar. E entrando neste buraco, vamos fazer mais dois pontos altos. Ups! Ei, ei. Ok, vou fazer o segundo ponto alto mais uma vez. Acha que consegui? Quando começar com a primeira, com a próxima ronda, sempre começo no buraco onde sai o fio. Então, vamos fazer mais três pontos altos. Dois. E agora três malhas de ar. E agora, ai. E agora vamos fazer três pontos altos. Ok, esse já é o próximo canto. Agora vamos fazer uma malha de ar. E agora três pontos altos. E três malhas de ar. E três pontos altos. Então, naqueles cantinhos, sempre são três pontos altos, três malhas de ar e mais três pontos altos. Agora, seguimos com uma malha de ar e já fazemos mais três pontos altos. E três malhas de ar. Um, dois. E mais três pontos altos. Uma malha de ar. E estamos quase terminando essa ronda. Estamos fazendo mais três pontos altos. Esse é o terceiro. Ok, agora juntamos isto. Ah, não, esqueci algo. Desculpa. Um, dois, três. Faltavam três malhas de ar. Ai, desculpem. Agora podemos juntar isso.
e conseguimos de passar a segunda ronda. Agora, três malhas de ar. E neste buraquinho vamos fazer dois pontos altos. E seguimos fazendo uma malha de ar. E aqui no próximo buraquinho vamos fazer três pontos altos. Nunca tem que penetrar com a águila em um lugar, é sempre entra só no buraco mesmo. Tá bom? Mais três pontos altos. Três malhas de ar. Mais três pontos altos. Agora já dá para entender, né? Mas vou seguir mais um pouco. Uma malha de ar, três pontos altos, três malhas de ar, três mais de ar. Três pontos altos, uma malha de ar. Agora na canto fazemos três pontos altos, depois três malhas de ar, depois mais três pontos altos. Uma malha de ar. Estamos quase terminando mais uma ronda. Vou fazer três malhas de ar. No final. Esta vez não vou esquecer, não. E junto isto. Eita! Só três rondas agora que fizemos. E assim, seguir. Aqui sempre começar, né? E assim seguimos.
Bom, vai ficar um quadrado grande. Sim, com três malhas de ar. Pontos altos depois. Dois pontos altos aqui e depois seguimos com malhas de ar, já sabem. E assim seguimos. Bom, já estou quase no final. Estou fazendo mais uns pontos altos, umas malhas de ar. E sim, sendo três pontos altos sempre. Aqui é uma malha de ar. No final, vamos fazer as três malhas de ar também. Juntar. Isto. Agora terminei com as cores e agora segue branco. Agora pega este branco. Passo o fio. Tiro, assim, bem fortezinho. E agora faço mais uma ronda. Ando aqui. Faço assim, está vendo? É outro estilo agora. Vou pegar e passar
Acho um contraste muito interessante, né? Eu acho que é legal. Depois de duas cores tão fortes, botar um branco. Poderiam usar preto também, por exemplo. Acho que ficaria legal também. Bom, é melhor fazer isso porque se tem esses buracos na margem, não fica tão legal. Bom, está vendo que é um estilo bem simples. Nada complicado. Desculpa, tinha que dar um breakzinho. Mas já tenho novas forças. Ai, muito relaxante.
Bom, tô chegando ao final aqui, isso é tudo que falta. É, isso vai ser o fim, então. Mas só vai estar pronto daqui a pouco. Pois. Depois tu tem que esconder os fios, é isso tudo. Que é um pouco mais complicado. Mas eu também. Vamos fazer mais uma aqui. Ok, agora tá bom. Põe o back, tudo tá branco, as mãos. Bom, esse fio ainda vamos ter que esconder. Bom, vou cortar o fio. Aqui. Tcharam. Passar o fio pela laçada. Tirar um pouquinho. Isto vamos esconder e está pronto. Tcharam! E voilà! Então, está gostando? Espero, espero que goste. Ok. Então, acho que é bom e.